aí, é nóis de novo aí, galera. Salve, salve mais uma vez, mais um vídeo, mais um modzão pra você. Soul Team Game acabou de liberar o download, atualização V2 do Volvo FH dele aí, mano, já no F-Mode, mano, 1.37 com vidro abrindo e olha aí, ó. É, mano, aquele ronco raiz que a gente conhece do Volvo aí. Bora lá ver, mano. Eu vou mostrar aqui o caminhão. Você vai concessionária, né? Acessar a concessionária de mods. Acessa lá a Volvo, já vai aparecer aqui. A gente já manda um personalizar. Tem aí cabine alta, cabine baixa, né? Tem a opção de vários chassis aí, galera. Eu não vou me estender muito aqui, até porque tem um vídeo dele lá também. 8x4, 8x4 rebaixado, original, 6x4, pá. Tem os motores aí, lembrando que ele liberou também, para você que sabe mexer com som, ele vai estar liberando junto aí a def dos motores. Tá ok? Tá vindo um pack de skin aí do Jean Oliveira, mandar um salve lá pro Jean também. Tá aí as transmissões, são dois interiores aí. Tem uma porrada de skin aí, mano, olha aí, ó. Skins aí do Jean Oliveira, mano, top demais. Nós temos aí também os opcionais, não vou me alongar muito em opcional, mas olha aí, ó, top demais os opcionais, muito opcional, bacana mesmo. Aqui no interior você tem várias opções de volantes aí, que você tá escolhendo pro seu mod, GPS padrão e o GPS no celular ali, o rádio, aqui é o que? O sonzão, né, mano? Sonzão não pode faltar. Ali você pode colocar a cama pra, né, pra dar aquela descansada marota. O que mais? Antena PX aqui, daorinha. Aqui no topo aqui dá pra colocar o rádio, PXão, né, mano, pra trocar ideia com os parça. E tá aí, migão, espero que vocês tenham gostado desse mod, esse caminhão funcionando aí na 1.37, mano. Volvão top aí do Soul Gamer, atualizado aí pra 1.37, tá chave, hein. O reboque que tá engatado aí é mod exclusivo, esse reboque tá sendo atualizado pela equipe RC, logo logo vai estar pra compra lá no site deles. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido o vídeo, nós gravamos aqui no mapa Eldorado Pro, Rise Game, valeu, tamo junto e eu fui!